Oiê! Chegou! Revisão, claro, tem que ter uma revisão para a gente poder colocar tudo nos, todos os pingos nos is. Eu aqui, professora Tabita, junto com o nosso colega Samuel. E vamos agora para rever, né, alguns pontos dessa aula, galera, que foi muito top, não é? Olha lá pro quadro, chega lá. Gente, nessa aula, que é a aula 24.2. Muito bem. Nós falamos sobre o quê, professora? Sobre homologia, analogia e órgãos vestigiais. O que que isso quer dizer, professora? São evidências evolutivas. Olha aqui para mim, rapidamente. As evidências evolutivas, elas nos dão. Toda evidência é uma prova, né? Ou seja, quando a gente vai falar de alguma situação aí, ó, tem alguma evidência? Tem como provar isso que você está dizendo? Então, evolutivamente, a gente também tem as evidências. A gente falou sobre os fósseis, que são evidências, os órgãos vestigiais, os órgãos homólogos e órgãos análogos também são evidências da evolução. E aí, dentro desses processos de formação desses órgãos homólogos, análogos, nós falamos também dos processos que derivam, né, ou que originam esses órgãos, que é a irradiação adaptativa e a convergência adaptativa ou evolutiva. Certinho? Então olha lá no quadro rapidinho. Choca, choca. Aí. Primeiramente falou sobre homologia. Professor, o que que é mesmo homologia? Ok, você tem espécies diferentes. E que essas espécies diferentes foram originadas a partir de uma irradiação. Irradiação, joga eu aqui no cantinho. Pei, pronto. Irradiação. Por que que irradiou? Porque tinha aqui na base um ancestral comum. Desse ancestral comum irradiou-se. E esses organismos agora foram ocupando os ambientes diferentes e eles então têm estruturas diferentes, tá? E vão ter apenas semelhanças ou igualdade aí na sua estrutura embriológica. Embriologicamente eles são iguais, tá? Mas as estruturas podem ter função igual ou não. Órgãos homólogos. E aí a gente deu o exemplo de que esses órgãos homólogos? Por exemplo, quando você tem a presença aí dos braços do ser humano, as asas do morcego, a nadadeira e da baleia. Todos eles têm estruturas ósseas com carpo, metacarpo, ulna, rádio. Perfeito? Agora vamos para a analogia. Aqui, ali. A analogia, órgãos análogos são aqueles que são derivados do processo que a gente chama de convergência. Então, o ambiente fez com que esses organismos, agora que eles estavam ocupando o mesmo local, então eles tiveram a convergência, o ambiente forçando a eles terem similaridades. Eles não têm um ancestral comum, tá? Mas eles têm estruturas corporais semelhantes por causa do ambiente onde eles tiveram que se adaptar. E são ambiente, mesmo ambiente. Órgãos vestigiais, a gente está falando, então, tá aqui embaixo. Vou para cá. Órgãos vestigiais. São aqueles que dão indício de que esses organismos que mantêm esses órgãos que hoje não têm funcionalidade tiveram um ancestral comum. Então, eles têm órgãos homólogos, tá? Lá no seu ancestral servia, funcionava. Mas hoje, para esse organismo atual, não está servindo mais. No caso, a gente tem aqui no nosso caso humano, os apêndices, né? Os não, o apêndice, vermiforme. E a gente já viu que esse apêndice também pode aparecer nos coelhos, enfim. Então, esses órgãos podem estar aí presentes na fase adulta, sendo chamados de órgãos vestigiais. E quando a gente só encontra no período embrionário, de desenvolvimento, a gente chama de órgãos rudimentares. Perfeito, galera? Então, essa foi a nossa aula. Separando e diferenciando tanto órgãos homólogos quanto órgãos análogos, falando dessas três evidências evolutivas. Beijo pra você e a gente vai ficar agora com a nossa atividade. Vou dar só um tempinho, tá bom? Tchau! Ok, galera! Dê um tempinho tranquilo para você fazer o seu percurso aí e tentar responder essas questões. Agora já vamos juntos, tá? Se você não conseguiu executar alguma delas, esse é o momento da gente tirar essas dúvidas também, tá bom? Vamos jogar na tela a primeira questãozinha. Olha lá.
Questão de número 1. Observando a figura dessas espécies aquáticas, as semelhanças encontradas indicam evolução. Que tipo, né, de evolução? Olha lá. A gente tem o golfinho. Essa imagem a gente tratou na aula, tá bom? Então você tem aí o golfinho, você tem o ictiossauro, que é o réptil, e você tem o peixe, que é o tubarãozinho, tá? Ambos sofreram um processo. Aí eu vou desenhar aqui pra você. Né? Ó. Que é isso, professora? Convergência. A minha convergência, tá bom? Por que que houve essa convergência? Esse afunilamento. Eu vou usar bem um termo que eu gosto de usar. Afunilamento. As estruturas corporais desses organismos, que são diferentes, um réptil, um peixe e um mamífero, convergiram. Por quê? Eles precisaram se adaptar a que ambiente? Aquático. E por isso eles têm o corpo deles fusiforme, né? Como os peixes aí. Tem o corpo achatado e presença das nadadeiras, dorsal, peitoral, caudal, para facilitar o seu deslocamento nessa água. Ou seja, um corpo hidrodinâmico. Eles tiveram que enfrentar esse ambiente bravamente, porque cada ambiente aí, a gente tem a diferença aí dos ambientes aquáticos, ambientes terrestres, tá bom? Opa, o ambiente de água doce, vou ver, a professora viajou agora, e o ambiente de água salgada. Então, eles têm composições físicas e químicas diferentes. Então, esses organismos também vão ser diferentes, mas similares entre aqueles que vão habitar no ambiente de água salgada e similar naqueles organismos que vão estar presentes na água doce dos nossos exuberantes rios. Tá bom? Então, olha lá, a questãozinha. Então, que tipo, a questão está perguntando que tipo de evolução então aconteceu aí. Aí a gente tem letra A, divergente. Divergente, olha aqui para mim, ou pode me colocar lá no cantinho. Divergente, convergente, afunilamento. Divergente, certo? O que, que aconteceu ali? Afunilamento. Então, divergente já destrói aí essa questão lá. Pode jogar na tela. Aí, a B, convergente. Ok, convergiu. Então, vamos lá dar uma continuidade. Pois esses animais apresentam homologias. Quando a gente está falando de convergência, nós não estamos falando de homologias, mas sim de analogias. Então, não pode ser. C, divergente, já sei que não é, pulo para D. Convergente, pois esses animais são filogeneticamente distantes e apresentam adaptações semelhantes. Eu acho que tem tudo a ver. Agora vamos para E. Convergente também tem, pois esses animais são filogeneticamente próximos? Não. Não são próximos, eles são realmente distantes. Então, a gente só tem a opção D, tá bom? Galera, então a convergência, ela vai acontecer aquele afunilamento, porque esses organismos vão estar ocupando um determinado ecossistema, um determinado ambiente, e para sobreviver nesse ambiente, eles vão ter características similares. Eles são órgãos análogos e não homólogos. E se trata de um processo chamado de convergência adaptativa. Perfeito? Questão de número 2. Quando organismos não intimamente aparentados apresentam estruturas semelhantes, exercendo a mesma função, dizemos que eles sofreram evolução convergente. Ok. Letra A. Como que é caracterizada a evolução convergente? E letra B. Dê exemplos dessa convergência. O que, que caracteriza o processo de evolução convergente? Então, como a gente falou, as pressões do meio, tá? Os fatores ambientais que foram em condições de igualdade para aquelas espécies que estavam ocupando, seja um ambiente aquático, a gente falou muito de aquático, mas seja um ambiente terrestre, aéreo, debaixo do solo, né, no subsolo, enfim, nos estratos das árvores.
Esses organismos, eles vão ter estruturas análogas com semelhanças estruturais, porque o ambiente fez com que eles tivessem essa convergência. Certo? Joga lá no quadro. Olha lá. Então, a convergência, ela é caracterizada pela adaptação de diferentes organismos a uma condição ecológica atual. Igual. Atual. Bem, as formas do corpo do golfinho, aí era para dar os exemplos, né? Então, as formas do golfinho, dos peixes, especialmente tubarões, e de um réptil fóssil chamado de ictiossauro, são bastante semelhantes, adaptados à natação. Aí eu vou dar um outro exemplo aqui para você. Olha aqui para mim. Vamos imaginar três animais. As rãs, anfíbio. Vamos imaginar o réptil, jacaré. E vamos imaginar o hipopótamo. Ok? Mamífero. Esses três organismos, eles não têm ancestrais comum. Tá? Aí o que que acontece? Eles ficam, sabe, já viu eles na água? Eles têm, o olhinho deles fica fora da água e o narizinho deles também. Então fica o olhinho e o narizinho para a parte para fora, para ele poder observar o movimento. Às vezes o jacaré ele vai chegando, se você nem vê, ele vai chegando encostado do toco, mas ele está ali, ó, o olhinho, as narinas do lado de fora. Isso é um processo de convergência, porque esses animais adaptados ao ambiente aquático e eles têm, né, eles conseguem botar a parte da cabecinha para fora e tiveram o mesmo posicionamento, então tem semelhanças entre si. Tá bom? É um outro exemplo de convergência aí para você. Vamos seguindo? Olha lá, questão de número 3. A homologia é a semelhança entre as estruturas de diferentes espécies, unicamente devido à sua origem embriológica. Essas estruturas podem ou não exercer a mesma função, que a gente deu um exemplo lá na aula, a asa do morcego, a asa de uma ave que tem estruturas anatômicas iguais, a mesma origem, os mesmos tipos de ossos, e tem a mesma função. E a gente deu o exemplo da pata do cavalo, a pata dianteira do golfinho, a nadadeira do golfinho e o braço do ser humano que não tem a mesma função, mas tem a mesma origem. Então, olha só, você vai esquematizar algumas dessas estruturas nos organismos. Então, você pode fazer esse desenho aí que eu acabei de mencionar. Ih, professor, não sei desenhar, não. É recorta e cola no teu caderno. Dá um jeito, tá bom? Faz aí o teu trabalho, tá bom? Mas olha aqui o que a gente tem. A nadadeira do golfinho, lindo, maravilhoso. Aí a gente tem na nossa região amazônica aqui os nossos botos maravilhosos, né? Boto rosa, boto cinza, enfim. E aí a gente tem os morcegos. Olha as estruturas ósseas, né? Similares aí, que representam a natureza desses órgãos homólogos. Perfeito? Questão de número 4. Podem ser órgãos, tecidos, células ou estruturas presentes no organismo vivo, que perdeu ou modificou sua função original, deixando de exercer a função principal que ocorria em seus ancestrais. O texto faz referência a uma das evidências da teoria da evolução que recebe o nome de... Tá fácil. Preste atenção aqui para mim. A gente falou durante a aula sobre órgãos homólogos, órgãos análogos e órgãos vestigiais. E a gente falou que algumas estruturas homólogas, ou seja, se é homólogo, quer dizer que você tinha um ancestral, uma ancestralidade comum, que houve um processo de irradiação. Esses organismos agora vão ter estruturas, diferentes funções, diferentes de algumas estruturas, tá? Para ocupar esses ambientes também diferentes. Certo? Mas a natureza embriológica é a mesma. E a gente falou que em alguns desses organismos, a função de uma estrutura, ela perde, né? Perde o sentido, ou seja, não tem mais hoje a funcionalidade que ele tinha, apresentava lá no ancestral. E aí a gente chama esses órgãos de quê, galera? É órgão homólogo? É órgão análogo? Ou é isso mesmo? Órgãos vestigiais. Olha lá para a tela.
Joga lá na tela, aí a gente tem aí o apêndice. Opa, professora, pode, eu posso responder como se fosse o apêndice? O apêndice é a estrutura, tá? Mas eu quero saber o nome desse processo. Aí você tem aí, ó, órgão análogo? Com certeza não, né, prof? Não é o análogo. Aí você tem, sei, órgãos vestigiais. É isso mesmo, se você marcou a letra C, você tá certo. Vamos para D, vesícula. Letra E, órgão homólogo. Gente, o apêndice é o órgão homólogo, tá? E esse nome dessa evidência que a gente está pedindo na questão é o quê? Órgãos vestigiais. Então, a correta, a letra correta é a letra C, tá? De casinha. Perfeito? Perfeito, é ótimo. Perfeito. Tá bom, gente? Tranquilo? Vamos para a quinta questão. E a última questão nesse momento. Acredita-se que os olhos evoluíram de órgãos sensores de luz para versões que formam imagens. O olho humano atua como uma câmera, né? Uma câmera, coletando, focando e convertendo a luz em sinal elétrico. Chamei a atenção de alguém aqui. Que é traduzido em imagens pelo cérebro. Mas em vez de um filme fotográfico, porque a pessoa gosta de fotografia, é uma retina que detecta e processa os sinais, utilizando células especializadas, os bastonetes e os cones. Então, são as duas células especializadas aí na retina. Um, os bastonetes, eles vão captar aquela... Quando a gente está num lugar mais escuro, com pouca iluminação, aí eles agem. E aí os cones vão estar agindo aqui na questão da coloração, dos detalhes das imagens que serão formadas, tá? Aí a gente tem, então, os moluscos, cefalópodes, no caso das lulas, que possuem olhos semelhantes aos dos humanos. Eu tenho um mamífero e eu tenho um invertebrado. Apesar da distância filogenética, aqui já estou matando a questão a pau. Se eu não tenho proximidade filogenética e eu tenho semelhança, eu estou falando de o quê, gente? De um órgão homólogo ou órgão análogo? Órgão análogo. Não há, então, no órgão análogo não, tá, não há similaridade. Agora, preste atenção nas opções ali. A comparação dos olhos mencionada representa que tipo de evolução? Ah, tá, a gente permitia as outras escalas. Então, você só vai dizer que tipo de evolução é ela, tá? Se trata de órgão análogo, porque as estruturas são semelhantes, mas a origem não é de um ancestral comum, eu estou falando de órgãos análogos. E para originar um órgão análogo, houve que tipo de adaptação, de evolução? Olha lá, progressiva, convergente, divergente, aleatória ou homóloga? Hã? Quando a gente tem a convergência, a gente vai ter, então, órgãos análogos e a similaridade, mesmo que esses grupos estejam filogeneticamente distantes. Então, a questão correta é letra B, de bola, de bom. Galera, aqui para mim... Essa foi a nossa atividade dessa aula 24, tá? E eu espero que você tenha compreendido, porque agora a gente vai avançando. A próxima aula, se segura na cadeira, tá bom? Porque a gente vai dar uma chacoalhada aí nessa compreensão que se de fato você fixou aí as informações, tá bom? Um beijo no coração, tchau, tchau.